que já vamos fazendo a diferença. Sabe bem com Mic Check. Liva, liva. Se sente meia hertz, se espalha por Luanda. Eu foste Miguel Neto, microfone torna-se 95.5. Aonde a sintonia, e vejo todo mundo curtir esta sinfonia. Com pantanucas de manias, com sorriso nos lábios e avilhos sem simpatias. Colados em rádios, almoços de família, com muita animação. Desbunda de domingo, com muita informação. Respira fundo e relaxa, filho. Yo, domingo sem estrido, mas com bastante brilho. Pega a tua garina para não ficar o frio. Animadas somos nós, deixamos o trilho. Na hora canto com sol ardente, contente parto para a ilha. Não olho para a catorzinha porque tenho a cervejinha. Antena comercial, pôs no ar o RCT. Miguel Neto, dá umas dicas que eu só quero ouvir você. It's black magic, blasting havoc overseas. Ride from DC to LAC frequencies. You wanna see me, Angola is where I be. Chilling with Miguel, making my peeps leap. My fat beats like track beats, you feel me? Songs from the G's, crack streets, you really. Pick up RC1LOGE. From the other land to the motherland, brother man. KMC attaque, mais pas de panique. C'est avec du rap que je m'inscris sur un beat qui frappe et tape. Tape et t'attrape sans que tu te casse, ne bouge pas, je t'emplace. C'est ce qu'on appelle le classe, le pouvoir d'animer une masse. Le rap a connu une certaine évolution, mais les gars faut faire attention, car y'a des rappeurs qui oublient de faire mention. Que le rap fait partie d'une civilisation, alors chaque fois que vous écoutez la musique, laissez-vous emporter à la cadence du beat du DJ Miguel Neto. Si t'es debout sur le rythme sans que tu ne mouves, ça veut dire que cette musique n'a pas de groove. 95.5 95.5 FM Angola. When you heard it on the radio, AM and AM or stereo. Check it out when you see me on TV. Sparks going up like this. Check it out when you hear it on the radio, AM and AM or stereo. Check it out when you see him on TV. Explosion going up like this. Check it out when you hear him on the radio. On the radio, on the radio. Check it out when you see him on TV. Pois então, é até aqui, nós concluímos tudo o que vimos fazendo em Washington. Grande abraço, fiquem bem. Sean Lennon aqui em volta, atenção, essa é a nossa linguagem. E eu voltarei para o próximo. Talvez entre março e setembro. Bye bye.